entendendo nada, invadiu o canal do Gil hoje, ele não pôde estar aqui pra mostrar o primeiro teste do carro dele, mano. Primeiro teste do carro novo dele, com o novo setup preparado pelo Cecé. Segue aí, acompanha, chega de falar, vai ser mais imagem mesmo. Bora, pra cima! Daí, Cecé. Tamo aí, mano. Vamos testes. Bora. Como é que tá? Pouco então, a pouco. Então, devagarinho, né? Devagarinho vai subindo. Aqui também se passa um pouco curto, né? Limita bastante, né? Mas esse teste tá produtivo. Mais ou menos o que eu imaginava mesmo. É, pressão. É, tamo indo. Olha lá. Rapaziada, cada teste desse que o Cecé tá fazendo, ele para e dá um ajuste nele. Então, tem muita coisa aí que o Gil vai poder explicar melhor pra vocês. Quem não sabe ainda, eu tenho um canal de moto. O meu é mais sobre moto. Mas aí, Gil, eu gostava de dar uma atiçada aí, hein, filho? Quando tu pegar a mão do carro, quem sabe, um dia, por um acaso, você quisesse... Porra, ia ser legal ver o mar. Eu aceito, hein? Brincadeira, gente. Mas é isso. O Gil vai trazer bastante novidade pra vocês. E bora lá. Vamos acompanhar os treinos. Vamos acompanhar mais vídeos. E se o Gil não puder vir, mano, eu trago mais material sobre o Gil aqui pro canal dele. Eu faço isso, mano. Ah, tem tempo. Tem que fazer. Não,
Aí, agora... Só vou falar. O preparador, agora vai o professor do Gil testar o carro, né? Pô, olha aí, ó. Vamos ver ó, a cria. Bora. E aí, Dodô? Sim. O que você tá achando do primeiro teste da obra de vocês? Tô felizão. Felizão? Dodô é o mestre da solda, mano. Tudo que tem solda no carro, invenção do Dodô. Falei, agora o Cabeça vai testar o carro também, então eles aqui se ajudam. Cecé é o preparador, Dodô ajuda o Cecé na parte da solda, Dodô Soldas também trabalham junto aqui na Cecé Racing. E agora a Márcio Cabeça, pra quem não sabe aí ainda, mas acho que vocês já sabem, foi o professor do Gil, o cara que ensinou as primeiras lições pro Gil. Mas o Gil já é meio desbloqueado dos outros esportes, então eu acho que tá ali, né? Então é isso, rapaziada. Cecé tá aí testando o carro do Gil. Vocês acompanham mais que o Gil. A gente vai obrigar o Gil a postar mais vídeo aqui no canal sobre ele andando sobre esse carro. Ele disse que não gosta de falar, mas nós vamos fazer um curso intensivo sobre ele falando. Bora! Espero que vocês tenham curtido do vídeo. Bora lá acelerar junto com o Cecé, mano. Senta ali a boate. Uhul!